Olá, salve, salve, 13 de agosto, mais um dia de luta pela educação e Estação Cultura está entrando no ar, estamos ao vivo pelo sinal digital da TVE e simultaneamente pelo nosso site. E no programa desta terça-feira, vamos falar sobre algumas das atrações de agosto do projeto Concha. Uma delas é o workshop de fotografia musical com a Vitória Proença e outra é o show da Gabriela Leri, que faz música do Estação Cultura de hoje ao vivo aqui no nosso palco. Também vamos fazer uma visita guiada pela Casa de Cultura Mário Quintana. Bom, e o projeto Concha, que capacita profissionalmente mulheres na área musical, inicia a programação de agosto na quinta-feira. Nesse dia, a fotógrafa Vitória Proença inicia o workshop de fotografia musical. E é sobre essa atividade também que eu converso com a Vitória. Vitória, seja bem-vinda aqui ao Estação Cultura. Bom, o projeto Concha, a gente já está falando sobre ele desde lá há algum tempo, sobre o edital, onde as gurias poderiam fazer a sua residência artística lá na abertura desse projeto. Bom, estamos falando sobre os shows também, agora tem esse workshop que começa a parte de capacitação técnica das meninas na área musical, começando com a fotografia de música, fotografia de cena musical, isso? Exato, boa tarde, obrigada por me receber aqui. Em nome do Projeto Concha também. O Projeto Concha que ele está desenvolvendo um trabalho muito interessante, fomentando as mulheres na área da música. Essa cena que é predominante de homens, como todas as outras. Então, as capacitações, elas começam trazendo a mulher para a área técnica. Não só nos palcos, mas também para a área técnica. Então, essa primeira oficina, ela vai trabalhar um pouco sobre a fotografia, pela perspectiva feminina, e também como essas meninas que fotografam podem desenvolver uma carreira dentro da fotografia musical e dentro de uma cena que está se desenvolvendo muito, um mercado que é muito forte aí dentro da indústria criativa de hoje. Bom, e essa cena dessa fotografia musical, que a gente tem um grande nome aqui no Rio Grande do Sul, em Porto Alegre, até um grande nome brasileiro, que é a Fernanda Chamalho, que é uma mulher que a gente pode... Exatamente. A gente consegue puxar justamente por um grande destaque dessa cena que está nos bastidores, que é a Fernanda. Bom, essa cena já existe e a gente tem essa possibilidade de outras meninas estarem trabalhando nessa área. E tu está mostrando um pouco dessas técnicas e desse olhar. O mais importante de tudo, né, é trabalhar o olhar nesse momento que está reproduzindo, está clicando, eternizando momentos de shows, né? Exatamente. A fotografia musical, ela é uma parte do processo do show que, infelizmente, não é tão valorizada assim. Se tem todo um recurso de produção, um recurso do próprio momento do show, mas ainda, infelizmente, o momento do registro do show não é tão valorizado assim, nem profissional quanto o valor do trabalho, né? Então, a ideia, tanto com essa oficina, quanto com o trabalho que eu venho desenvolvendo aí, com o meu coletivo de fotografia também, que se chama Fosso Coletivo, é colocar dentro do mapa a profissão de fotografia musical para que todo mundo possa se beneficiar disso, a gente conseguindo aí ter uma maior valorização profissional e também de realização dentro disso, que é uma parte super importante, porque é o registro de como aconteceu o espetáculo e muitas vezes o ponto de contato que outros espectadores que não puderam ter contato com o artista naquele momento possam conhecer o trabalho e, enfim, ter um portfólio cada vez mais qualificado, tanto a parte do fotógrafo quanto a parte do artista também. E... Bom, essa edição, né, do Projeto Concha, que vai ter a Paula Kirst e a Gabriela Leri, as fotografias vão ser feitas pelo pessoal da oficina, né? Isso. Vai ser publicada nas redes e também, logo em seguida, ganha uma exposição. Não tem mais vagas, né? Porque essa oficina é gratuita, esse projeto é gratuito, tem patrocínio da Natura. Mas também, como tu disseste, o teu coletivo tem a pretensão de estar desenvolvendo outras oficinas adiante, né? Fala um pouquinho sobre o coletivo. Exatamente. A gente tem o privilégio de ter participado aí do edital do Natura Musical do ano passado, o Projeto Concha. Ganhamos o edital e com esse patrocínio a gente está desenvolvendo o projeto desse ano. As oficinas vêm como parte dentro desse patrocínio.
E, bom, dentro da programação do curso, além da parte técnica e teórica, as meninas vão fazer as fotos oficiais do Projeto Concha, vão acompanhar o show, refazer esses registros, e depois, na edição de setembro, a gente vai fazer uma pequena exposição com as fotos. Então, elas já saem do curso com o material publicado e também com a previsão de expor esse material. E, bom, infelizmente, não tem mais vagas, como a oficina ela é gratuita, graças ao patrocínio da Natura Musical, mas a gente, eu e as minhas colegas e colegas do Fosso Coletivo também estamos desenvolvendo esse curso para que a gente possa desenvolver como um produto, não só aqui em Porto Alegre, como coletiva de abrangência nacional, mas pelo ato de iluminação, coisas que compõem o ato fotográfico na fotografia musical. Então, procurar o Fosso Coletivo pelas redes sociais também, a Vitória. Vitória, obrigado pela tua presença. Obrigada aí, parabéns pelo projeto. Aí. Lembrando que ainda tem uma outra oficina ainda para as meninas ainda que querem aprender um pouco mais sobre luthier ou luthieria, certo? Então, procura lá o Projeto Concha. Outra atividade do Projeto Concha desse mês é o show da Paola Kirst e também da Gabriela Leri, que acontece no Agulha nesta quinta-feira. A gente confere agora a música com a Gabriela Leri, que está aqui no estúdio, acompanhada pelo Bruno Vargas. Então, por favor, com vocês, música. Vamos nessa. Boa tarde. Obrigada, Domício. Que ferem à toa. Muito bem, no segundo bloco tem mais música com a Gabriela Leri. Bom, a nossa equipe foi visitar um dos principais equipamentos culturais do estado, que fica no centro histórico aqui de Porto Alegre. A Casa de Cultura Mário Quintana tem espaços para o teatro, para a leitura, para o cinema, para brincadeiras e para o aprendizado. E olha só quem recebe os visitantes. Sejam bem-vindos à Casa de Cultura Mário Quintana.
E antigamente era um lindo hotel, o Hotel Majestic. E estamos caminhando por uma rua muito importante. É a Travessa, a Rua dos Cataventos, da primeira obra do Mário Quintana. Ruazinha que eu conheço apenas da esquina onde eu sou Lili Inventa o Mundo. Vamos conhecer, então, esse magnífico lugar? Olha quem eu encontro, Lolo! Lili, você por aqui? Que bom te ver saindo direto do livro do Mário Quintana. Justo vindo para essa casa de cultura maravilhosa. Lili, tu sabe muito bem a quantidade de espaço que a gente tem por aqui. E tá sempre fervilhando de gente. A gente tem o acervo do Mário, a gente tem a biblioteca do Érico, a gente tem tantos auditórios legais. Tem a Cinemateca Paulo Amorim, tem cafeteria e o mais importante de tudo é que esse espaço é aberto ao público. A quantidade de criança que vem aqui é sem igual. Todos são sempre convidados. Mário, tu tá aí todo quietinho? Dizem por aí que tu é tímido? Nada disso. Sou é caladão, introspectivo. Da onde tu tirava tantas ideias assim? Da minha cabeça e da minha imaginação. Inventei Lili. Lili Inventa o Mundo. Esse mesmo. Esse livro maravilhoso para toda a literatura. Mas, ô Mário, me diz, a gente tem tanta porta, tanta janela. A gente ficou meio perdido para chegar aqui. Qual que era teu quarto? Sabe que até eu me perdi? Esqueci a chave ali dentro. O número é 217. Oh! 217. Tá, e eu sei de uma paixão também que tu tinha. Uma paixão? Claro, tá lá, ó. As fotos. Greta Garbo. Eu tinha várias paixões. Bom, mas eu tinha um outro encanto, uma paixão que foi amor à primeira vista. Vim de Alegrete, mas me apaixonei quando cheguei aqui em Porto Alegre, onde nunca mais quis sair. E fiquei aqui eternizado para sempre. Nada jamais continua, tudo vai recomeçar. E sem nenhuma lembrança das outras vezes perdidas, atiro a rosa do sonho nas tuas mãos distraídas. Gostou da palhinha? Pois conhecer as personagens e os espaços culturais da Casa de Cultura Mário Quintana é só uma parte da visita guiada pelos atores Carmen Henck, Jordano Pereira e William Fraga. A trupe recebe principalmente turmas de crianças do ensino fundamental para uma tarde divertida e cheia de imaginação, que tem passagem certa pela Biblioteca Infantil Lucília Minsen, com livros, vitrine do brinquedo e brinquedoteca. Depois de fazer essa visita aqui dentro da biblioteca, a gente mostra a brinquedoteca também, pé de pilão, a gente vai para a sala Lili Inventa o Mundo, onde lá é feito, né, a interpretação através das poesias do Mário Quintana, Cecília Meirelles, Érico Veríssimo, Monteiro Lobato, do Teatro Poesia. Às vezes a gente recebe alguns desenhos que eles mandam para a gente, do que eles viram aqui. Outras vezes eles marcam a gente em posts no Facebook, que eles fizeram gincana do Mário Quintana, sobre o que eles aprenderam na casa. Então sempre tem essa troca do depois também, não acaba a nossa apresentação aqui, né? Eles sempre levam isso para a vida e acho que é algo muito importante que vai ficar na memória deles para sempre. Sinto uma dor infinita das ruas de Porto Alegre, por onde jamais passarei.
A gente agora faz um rápido intervalo e volta em seguida para conversar com a Gabriela Leri e ouvir um pouco mais de música. Um instante só, a gente já está voltando. Meu olhar te encontrar, a cabeça girar, feito roda gigante. O meu corpo para, o teu corpo chega um pouco mais perto. Quem vai dizer que não? Sem muito mistério, que a gente já sabia. E quando o rosto esbarra, não tão por acaso, mas não muito calculado. O show que a Gabriela Leri faz na quinta-feira, junto com a Paola Cristi, marca o pré-lançamento de coleção, o primeiro EP da Gabriela. Na realidade, são dois shows que o Projeto Concha apresenta nesta quinta-feira, mas já começa a encaminhar esse momento da carreira, né, Gabriela? Tudo Sim, bem? Seja bem-vinda. Tudo bem, muito obrigada, valeu. Bom, é um novo momento, podemos assim dizer, né? Largando um pouco mais o acústico e embalando mais para a questão um pouco mais elétrica, assim podemos dizer, exatamente, isso? Exatamente, exatamente isso. Na verdade, faz um tempo que eu venho flertado bastante com a guitarra. Eu deixei de fazer shows violão e voz para fazer shows guitarra e voz, mas ainda sozinha, né? E o Projeto Concha agora, de quinta-feira, marca o meu primeiro show com a minha nova banda, né? Minha nova formação. É que sou eu, guitarra e voz, o Bruno Vargas comigo no baixo, nos backing vocals também, a Bel Medulla nas teclas, sintetizadores, e a Júlia Pianta na bateria. Somos um time de quatro agora, que é bem diferente, né? Bom, e várias possibilidades para tua música, né? Tipo, é muito focada nessa questão da cantautora, né? Das coisas que tu faz, né? Tipo, das tuas canções. Mas esse time amplifica bastante as tuas possibilidades, né? Demais, demais. As músicas, elas já mudaram muito com o passar do tempo. Algumas foram compostas lá em 2016. Então, claro, nesses 3 anos, elas vão se modificando, né? E aí, com a gravação do EP, que eu produzi junto com o Carlos Ferreira e com o Fuck the Zeitgeist aqui em Porto Alegre, no coletivo 433. Então, com a produção dos gurizes, já deu uma boa modificada nessas canções, os arranjos novos e tal, ganharam novos elementos. E agora, com a banda, estão ganhando de novo. E as músicas que eu já estou compondo agora já são bem diferentes, justamente por causa desses elementos que a banda traz, né? Um peso maior que, às vezes, tocando sozinha, a gente não tem.
Bom, falando até nessa questão, peso, a galera que produziu, também os grupos que produziram, também já tem essa bagagem de trabalhar com música instrumental, com música mais experimental também. Então, o que, que dá para guardar desse EP que vem vindo por aí? Olha, esse EP, perto de tudo isso que tu falou, ele ainda tá bastante comedido, assim. Mas eu já procurei os gurizes justamente por essas referências que eles têm, que de alguma forma batem bastante com as que eu também tenho. E, enfim, várias outras coisas que a gente foi descobrindo no meio do caminho também, assim. Mas esse primeiro EP, ele ainda tá um pouco mais comedido, um pouco mais próximo do que as músicas eram nos seus arranjos iniciais, guitarra e voz e tal. A gente deu uma engordada nos arranjos, adicionou alguns elementos e frases e coisas que a gente foi pensando juntos, mas já tem algumas coisinhas, algumas texturas, algumas camadas, né? A gente brinca que é festinha de reverb, assim, que os gurizes adoram brincar com esses efeitos e processar bastante som e usar recursos lo-fi, que são coisas que, por exemplo, eu sozinha jamais pensaria, né? Então, sempre soma, com certeza. Bom, o Janela já tá, é um single que já está rodando há algum tempo, né? Tem clipe, inclusive, pela web. Mas é a canção, então o teu forte, pelo menos, tu gosta de trabalhar também bastante as canções, né? Então segue nessa vibe de canções também, né? Segue, segue. Eu tenho um outro trabalho com as aventuras, como eu sou como baixista, né? E aí é música instrumental, é surf rock instrumental. E também tenho um trabalho com as batucas como coordenadora do grupo vocal, que daí volta um pouco para a canção, né? Mas esse, eu flerto bastante com a música instrumental também, e isso é uma coisa mais recente, assim, é um flerte atual, recente. Mas a canção vem de mais tempo mesmo. Bom, e aí, nessa quinta-feira, a gente tem esse momento de dois shows que o Projeto Concha vai estar propiciando lá no Agulha. O Projeto Concha, que tem trazido grandes destaques da cena, dessa cena musical protagonizada por mulheres, não só aqui no Rio Grande do Sul, como no Brasil. Então, fiquem atentos ao Projeto Concha, que não só é protagonizado no palco, mas também tem meninas na produção, tem meninas em todas as áreas técnicas. Então, mais uma edição do Projeto Concha acontecendo no dia 15, na quinta-feira, ali no Agulha, a partir das 22 horas. Então, com dois destaques da cena gaúcha, com a Paola Kirst e banda e com a Gabriela Leri e banda. E aí, mais adiante, lá no dia 23, no outro espaço muito emblemático da cidade, nós temos aí o show aí de lançamento do EP no dia 23 de agosto no Teatro de Arena. É isso, Gabriela? Exatamente. O show do dia 15 agora do Projeto Concha é o show de pré-lançamento, então a gente vai abrir um pré-save no Spotify para o pessoal já interagir um pouco com a música, já vai ter a capa lá disponível, que quem fez foi inclusive a Vitória Proença, que estava aqui agora há pouco. Então, já vai dar para interagir, ver o título das canções, que são algumas dessas que eu estou tocando aqui hoje. E daí, no dia 23, abre para streaming, abre para download e vai ter também o EP físico à venda no show e mais uma lojinha com camiseta, ecobag, adesivos e coisas mil aí para o pessoal se divertir. Então, a partir de quinta já tem algum material já do disco, já coleção para o pessoal já ir se adaptando e preparando. Já interessante é ir no show escutar essas canções já com banda, né? Preparando para o show de lançamento do dia 23, isso? Isso aí. Isso aí, estão feitos os convites aí. Dia 15, na quinta-feira, lá no Projeto Concha. Grande show, show duplo com a Paola Kirst. E aí, no dia 23, lançamento do EP Coleção, da Gabriela Leri. Obrigado pela presença de vocês, Bruno, você, Gabriela. E queria aproveitar a presença de vocês para a gente encerrar a Estação Cultura de hoje com um pouquinho mais de música. Enquanto isso, eu me despeço. Lembrando a todos que a gente tem uma representação ainda hoje às 9h30 da noite. Tu está nos vendo na nossa representação, busca lá no canal da TVE, no YouTube, os programas que tu não viu, ou se tu quiser rever alguma coisa, busca por lá na playlist do Estação Cultura. E amanhã, a partir das 14h, a gente está de volta com mais um Estação Cultura ao vivo aqui na TVE e também ao vivo pelo nosso site, certo? Por favor, Gabriela, mais uma canção para nós. Vamos nessa. Fotógrafos do coletivo em todo o Brasil. Então, a ideia é a gente repetir essas tours. No mesmo prédio.
botou a tua distância pra preparar a tua chegada. Supor cada detalhe, eu antecipo a euforia. Mas quando eu te encontro no mesmo prédio, no mesmo prédio.